Então, a ideia agora é falar um pouquinho para vocês sobre grafos, certo? E mostrar, porque também vai ter uma preparação para na próxima aula a gente trabalhar com redes complexas, certo? Fazer um experimento. Lembrando, para quem não estava aqui, as nossas aulas das terças, certo? Todas agora vão ser no Lab. Mesmo tá? Lab? Vai, eu vou tentar. Eu vou botar lá no Classroom, que eu não marquei ainda, mas em princípio vai ser no mesmo Lab. Tá? Se alguma mudança, eu boto no Classroom lá, mas no mesmo Lab. Tá? E aí na próxima aula a gente vai fazer uma prática disso aqui. Então, a ideia é introduzir com vocês a ideia de que esses dados a gente analisou de uma forma, que foi semântica. Então a gente aprendeu como representar as coisas semanticamente, como fazer a inferência, e eu fui mostrando para vocês como os dados estão interconectados, e aí se os dados estão interconectados, eu fiquei trabalhando com vocês, quais são as possibilidades de inferência que a gente tem, que a gente consegue fazer com esses dados, certo? Agora eu queria trazer uma outra perspectiva, não é? Que ainda explora a interconexão dos dados, mas uma outra faceta, certo? Eu estou indo por esse caminho agora porque eu quero aproveitar a ideia de que a gente viu que os dados estão em rede. Tá? Os dados estarem em rede foi uma coisa que a gente alcançou muito recentemente, tá certo? Saber que as redes são importantes é uma coisa que a gente já sabia há bastante tempo. O pessoal de ciências sociais, por exemplo, desde a década de 60, eu acho, até antes disso, já tinha pesquisas nessa área, mas as pesquisas eram muito limitadas, porque é muito difícil você conseguir muito dado naquela época, certo? Só que agora a gente tem um volume gigante de dados e começou a ter uma consciência, putz, mas esses dados estão interligados em grandes redes e a gente consegue fazer muita coisa com isso. Então uma área que começou a se formar foi uma área chamada ciência das redes. A ciência das redes não é de rede de computador, tá? Vocês não vão aprender protocolo TCP/IP aqui, tá certo? Nem IP, não, nada disso. Apesar do nome rede, a ciência das redes é uma ciência que lida com coisas que estão na forma de rede. Qualquer fenômeno que você queira estudar, seja porque ela é naturalmente uma rede, por exemplo, o cérebro humano é naturalmente uma rede, ele é uma rede de neurônios interligados, tá certo? Seja porque você quer ver os dados na forma de uma rede, por exemplo, uma rede social, né? A rede entre as relações das pessoas, ele não aparece fisicamente no mundo, mas você pode modelar a relação entre as pessoas como uma rede. Tá? Então, a ideia das redes complexas é o seguinte, tem uma forte base estatística e é isso que vocês têm que prestar atenção. Tá? E essa forte base estatística é uma descoberta bem recente. Tá? Bom, a grande questão que as pessoas se perguntavam é o seguinte... Imagina que eu tenho conexões, algum tipo de rede. Tá? Vamos falar de tipos de rede. A rede dos neurônios do cérebro humano. As redes formadas pelas raízes de uma planta no solo. Tá? As redes das relações entre as pessoas. Tá certo? E aí as pessoas começaram a se fazer a seguinte pergunta. O que... componha como essas relações entre as pessoas se formam. Tá? Por exemplo, será que eu poderia modelar um conjunto de relações entre pessoas como um algoritmo aleatório? Tá. Tudo bem? Se eu fizesse isso, tá? Se eu modelasse uma rede como uma coisa puramente aleatória, eu vou mostrar para vocês que a distribuição... Das relações, você ia ter que ter lá uma... Tudo que você trabalha com algoritmo aleatório na estatística, você ia ter que lá ter uma curva gaussiana, tá certo? Então, os estudos mostraram que não é assim. Tá? E aí as pessoas começaram a olhar para essas redes e disseram assim, quais são as regras que definem as redes? E aí se começou a um estudo chamado redes complexas, que são, primeiro, são redes que ou são do mundo real ou se parecem com redes do mundo real, certo? As redes não podem ser puramente regulares e nem completamente randômicas, tá certo? O que eu quero falar com isso?
não ser completamente regulares ou randômicas. Deixa eu ver se eu tenho isso nessa palestra aqui. Cadê? Eu pedi para abrir, eu acho que ele não abriu a minha palestra. Abriu? Estou vendo nada. Será que deu algum erro? Eu acho que eu tinha uma apresentação mais recente desse assunto, mas não sei onde eu pus. Só vendo aqui enquanto ele abre. Daqui a pouco vai abrir, eu vou mostrar para vocês, tá? O que, que a gente está falando sobre não ser puramente regular e não ser aleatório. Não ser puramente regular é que tem redes que ela segue uma coisa muito regular, assim, entendeu? Conexões muito regulares, essas redes não interessam a gente. O que, que chama de conexões regulares? Tem um negócio que a gente chama de lattes, né? Ah, dado um nó, ligar esse nó com todos os outros. Aí isso vai formar uma rede, mas não tem nada de especial para estudar nessa rede, porque é o que a gente chama de uma rede regular. Ela segue um algoritmo regular para formar conexões ali. Não tem nada de aleatório, nada de... Mas elas também não são puramente aleatórias, tá certo? E é essa a grande sacada, a grande questão que a gente quer trabalhar, que a gente vai trabalhar aqui na disciplina, tá certo? Elas têm uma propriedade chamada scale free property. O que é uma scale free? Tá certo? O scale free é uma regra, né? Que é o que a gente diz que assim, os ricos tendem a ficar mais ricos e os pobres mais pobres. Tá certo? O que isso quer dizer? Quer dizer que você vai ter... Imaginando uma curva como essa, um gráfico como esse, que no eixo horizontal você tivesse o número de conexões, o número de relações, não, desculpa, no eixo vertical você tivesse o número de relações que a pessoa tem, tá? E no eixo horizontal eu ia distribuir as pessoas, só que ordenadas pelo número de relações. Então as que tem mais aparecem à esquerda e as que tem menos aparecem para a direita. Certo? Então você vai ver uma curva cujo comportamento é assim. Você vai ter um pouquinho de gente que tem muitas conexões, tá certo? Você tem ali só uma pequena fração que tem muitas conexões, tá certo? E muita gente que não tem, que tem poucas conexões, tá certo? E aí existe um comportamento interessante que eu vou discutir com vocês, que por que que você tem isso, né? Por que que existem, por que que vocês acham, por exemplo, que tem gente que tem muitas conexões e gente que tem pouquíssimas conexões? A grande maioria tem médias e poucas, e um pequeno percentual tem muitas. Por que isso? Quanto mais gente você conhece, mais fácil você conhecer mais gente ainda. Então, quando você tem muitas conexões, quando aparece alguma coisa que está conectada com uma das suas conexões, automaticamente, provavelmente você também vai estar conectado. Sim, é exatamente isso. Então, a grande, isso é na parte, a gente vai falar na parte social, né? Na parte social, o que acontece é: as pessoas que estão mais conectadas socialmente, elas se expõem mais e têm mais chance, até pela quantidade de conexões que elas têm, de ter uma nova conexão social.
Então, mas isso não sou eu que estou dizendo, não é uma opinião. Isso já foi provado estatisticamente, fazendo análise de grandes volumes de dados. Certo? A gente pode extrapolar isso para, por exemplo, atores, não sei o quê, tarará. Por que esses caras têm muita conexão? É só porque aparece na Globo, sei lá, que for blog? Não, porque quanto mais conexões o cara tem, mais chance ele tem de ter novas conexões. Então, isso faz com que as pessoas tenham uma tendência que quanto mais conexões você tem, mais chance você tem de ter novas conexões. Aí cria essa curva, tá certo? E a grande maioria tem um conjunto limitado de conexões. Mas isso vale só para questões sociais? Quem é que pode me dar exemplo? Eu vou fazer o seguinte agora, eu vou fazer um exercício para vocês aí agora. Vamos ver se a gente consegue fazer esse exercício aí. Tentem aí em 10 minutos, eu queria que vocês tentassem achar um exemplo que caracterize esse scale free. Tá certo? Um exemplo. Tentem fazer isso aí. Pode ficar condicionado, professor, por favor. Ah, sim. Então vamos lá. Quem é que quer começar com o exemplo? Pode dizer. Tem aquele de corpos celestes no universo. Rede de corpos celestes? Quanto mais próximos os planetas estão entre si, ou sóis, e coisa assim, maior é a gravidade no entorno e mais planetas vão atrair para aquele campo. É interessante isso, eu nunca tinha pensado nesse problema, mas... Aí nesse caso você está modelando a... Então deixa eu repetir aqui que... Quer dizer, as relações entre os astros celestes seria como se fossem conexões, uma vez. Isso. E aí você está dizendo que quanto mais próximo, né? Ou quanto mais você atrai coisa, você atrairia mais coisas, né? Sim, eu acho que dá para fazer. Eu viria esse problema de outro jeito. Eu diria assim, grande quantidade de gravidade concentrada em certos pontos tem uma tendência de você achar mais corpos ali que você ainda não visualizou. Então a chance de encontrar corpos que estão ali, não que vão ser atraídos, mas que já estão ali, mas você ainda não visualizou, é grande. Ou seja, lá é um bom lugar para você ficar observando para encontrar novos corpos. Não, isso tudo bem, mas o que ele está tentando fazer é modelar o problema na forma de uma rede, certo? Como se ele dissesse o seguinte, bom, se eu atraio um outro planeta e esse planeta tem gravidade, que no limite isso é um buraco negro, né? Você tem tanta gravidade que você começa a puxar tudo para dentro, né? Então, se eu atraio um outro planeta e esse planeta tem gravidade e eu atraio para mim, eu aumento a minha chance de eu atrair um outro por causa da gravidade desse. Então, tem uma coisa meio de rede aí, né? E talvez tenha até alguém estudando isso na forma de rede. Quem mais tem um exemplo? Tráfego aéreo. Tráfego aéreo? Quanto mais aviões ou outros veículos, né? Maior a comunicação com a torre. Não, mas aí você fez uma proporção direta. Não me parece uma rede. My gun is 10 dot. Hã? My gun is 10 dot. Mais o quê? I can explain that because sim. I also choose the very space sector. Sim. For example, in USA there are some airlines that had connections from around the world, you know, to airport to airport. But in the developing world, you had many, because I have many developing countries had airlines that have with few connections. So this is an example of the distribution of the power law. Had the USA, maybe Euro, they have more connections in most of the countries. But like on the developing country, few. From the third world, you have these connections. You have to do from scale to scale. Deixa eu ver se eu entendi o que você falou. Eu tenho aqui uma ilustração de companhias aéreas. Deixa eu ver se eu trago aqui para vocês. Espera aí. Eu acho que nesse slide aqui eu tenho companhias aéreas. Deixa eu ver. Companhias aéreas é um exemplo clássico. Tá. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Então, o que tem nas companhias aéreas? Por que a gente acha que é uma rede complexa? Bom, tem aeroportos que tem muitas conexões, concorda?
E tem aeroportos que tem poucas conexões. Tem a ver com a importância do lugar? Por exemplo, São Paulo é uma cidade maior do que Campinas, por isso eles têm um aeroporto maior. Tem a ver com isso? Também. Também, né? Talvez o quê? Com o fluxo de pessoas. Também. A gente não pode descartar isso. É claro que São Paulo não vai ter um aeroporto menor do que Jundiaí, por exemplo, certo? Bom, tem a ver com isso. Mas tem a ver só com isso? Vamos pensar o seguinte. Campinas, por exemplo. Campinas tinha um aeroportozinho. Não era assim? Vamos lá. Não sei quanto tempo vocês estão aqui em Campinas, mas era um aeroporto zico. Não tinha nem aqueles fingers lá, assim. Você tinha que sair no pátio, entrar no avião. Era só de carga. Tipo. Teve uma vez que eu entrei no avião errado, assim. Porque dois grupos, sério, saíram juntos. Eles liberaram dois grupos juntos. Eu me misturei e entrei no avião errado. E a minha cadeira, a minha poltrona, também não estava ocupada. Eu sentei lá e fiquei lá. Senhores passageiros que estão indo para Florianópolis? Quem é que está indo? Não estou indo para Florianópolis, estou indo para Salvador. Aí... Imagina. Bom, então, mas recentemente Campinas ficou imensa. Mas é porque em Campinas tem muita gente querendo viajar? E não é nem porque eles atraíram gente de São Paulo, apesar de eles atraírem. Por que ficou tão grande? E o que a Azul está fazendo? É base do transporte. Né? De conexão de tudo, né? Então, às vezes o cara quer sair de não sei onde para não sei aonde e não tem um voo Azul direto de uma cidadezinha de Salvador, por exemplo, Ilhéus, tem um voo da Azul, né? Ah, não tem um voo de Ilhéus para Chapecó, não tem. Mas tem um voo de Ilhéus para Campinas e de Campinas para Chapecó. Aí você compra a passagem. O que a Azul faz? Ela faz um hub. Ela chega e põe um Campinas e sai conectando. As companhias aéreas dos Estados Unidos, como ele falou, eles têm hubs, né? Tem um que é em Dallas, né? Não é porque Dallas seja tão, né? Mas é porque é um lugar central nos Estados Unidos. Tem um que é lá, Dallas, tem um que é Boston e tem uma que é não sei aonde. Eles têm hubs, tá certo? Quanto mais aviões... Então, aí vamos pensar assim. Se aqui tem voo da Azul saindo para tudo que é lugar, não é? Há mais chance da Azul querer fazer um voo de uma cidadezinha qualquer saindo para Campinas do que para um outro aeroporto. Então, quanto mais conexões aquele aeroporto tem, mais chance de ter novas conexões. Se a gente não colocasse Campinas, mas colocasse o segundo mais importante para Azul, vamos supor que fosse São Paulo, ou fosse Rio de Janeiro. Se ele não puder botar para Campinas, ele vai botar para o Rio, porque tem mais conexões e mais chances. Então, rich gets richer. O rico fica... Não é bonito isso? Outros exemplos, vamos lá. Fala. Eu pensei em elementos químicos. Elementos químicos? É, porque a gente tem carbono, oxigênio, mas será que isso... não sei. Porque não sei. Talvez porque teria que ter alguma lei. Porque tem uma coisa que é o seguinte. Nem tudo é uma rede complexa, tá? Nem tudo que você pode expressar como uma rede é complexa. Tem hora que você faz um negócio... Ah, isso aqui dá uma rede... Já fiz várias vezes com meus alunos. Ah, isso aqui dá uma rede linda. Dá. Mas não é complexa. E eu vou mostrar para vocês como é que você identifica. Nem toda rede é complexa. Eu não sei. Estou dizendo que não é. Do jeito que você expressou aí, a gente teria que pensar mais para ver... Porque para uma rede se tornar complexa, geralmente tem que ter uma lei natural que conduza às conexões. O que chama de lei natural? No caso dos aviões. Natural não quer dizer na natureza, mas uma lei do mundo, né? Nos aviões é mais interessante que eu faça uma conexão para um lugar que tenha mais conexões, porque eu vou ter mais conexões. Para as relações sociais, é mais interessante, velho, para uma pessoa, é mais acessível, mais interessante fazer uma conexão com outra pessoa, porque essa tem mais conexões. Então sempre tem uma lei que diz assim. Agora na química eu não sei se, por exemplo, sei lá, para o oxigênio é mais interessante se conectar com moléculas, com átomos que tenham mais conexões por alguma razão, não sei. Eu acho que isso vale na Terra, pensando localmente. Talvez isso vale. Não, talvez isso valha na biologia, na química da biologia, na química orgânica. Talvez isso que você está falando vale na química orgânica. É isso que você está falando na Terra? É, tipo, aquela do exemplo do carbono e do hidrogênio, que é mais fácil esses elementos se ligarem, é mais fácil eles se ligarem aqui.
pode ser que em outro planeta, em outras condições, não seja tão fácil, entendeu? E não é só isso. A nossa vida é formada de carbono, oxigênio, etc. Então, aí sim, eu acho que você consegue. Porque aí sim, se uma molécula for nascer, ou alguma coisa for se formar, para construir alguma coisa, vai ser mais fácil ela querer usar um carbono, um oxigênio, que são as coisas que têm já conexões e vão se conectar com tudo que tem no corpo, do que com plutônio. Você entendeu? É verdade. Então, pode ser isso aí vai. Quem mais? Fala. Componentes de software. Você pode modelar componentes de relacionamentos que tem entre eles, um com uma vocação muito como uma rede complexa. Geralmente, o componente que já tem muitos relacionamentos, ou seja, ele é invocado, por um invoca tanto, ele tem uma chance maior de, conforme você acrescenta um novo componente, ou altera, ele receber mais conexões. Boa. Componentes de software é um bom exemplo. Exatamente isso aí que você falou. Deixa eu só ver como anda a minha bateria, porque eu esqueci o carregador. Tá. Ele está entrando no modo de espera. Mas é um bom exemplo. É exatamente a mesma lei, né? Quanto mais. Que inclusive na engenharia de software se fala que quanto mais usado é o componente, mais as pessoas confiam que aquele componente é robusto. E mais pessoas vão querer usar. Vocês estão vendo como isso acontece em tudo que é lugar? Não é interessante isso? O que mais? Há um pico de energia. Nesse pico de energia, os átomos ou moléculas estão mais propensas a ter colisão. Ou seja, quanto mais energia, mais propenso a ocorrer colisões e assim caminhar. Esse caso é um caso parecido com o que eu comentei com ela, que eu não sei se é. Porque apesar de você ter mais, gera mais, mas é só uma proporção de duas equações, não é uma rede. Você falou com ele, eu pensei nisso, não era não só é uma proporção. Rede. Eu preciso dos investimentos, assim, se você tem um investidor e as empresas são investidas, quanto mais investidores você tem voltados a alguém, mais investimento ela vai receber. Exatamente, boa também, bom exemplo. Porque essa do investidor é parecida com aquela do restaurante, né? Você diz assim, esse restaurante está vazio, deve ter alguma razão para isso, né? Aquele outro está cheio, aí você vai querer ir nele. Aí você vê aquele fenômeno, tem a restaurante com fila e mesmo assim gente esperando enquanto que o outro tá vazio, né? Investidor é a mesma coisa, né? Tem um monte de gente que investe nessa empresa aqui e tal. Você tá tendo um monte de gente investindo, então deve ser seguro. É mais gente que investe. Boa. O que mais? Memes. Memes de internet. Quanto mais meme é compartilhado, mais ele vai ser compartilhado. Boa. Não, é boa. Sim. Na verdade, isso que você tá falando é uma coisa que a gente começa a ver que é o seguinte. O que você tá fazendo é uma dinâmica em cima de uma rede complexa. Na verdade, é isso que acontece. E a gente vai estudar isso. Mas então a gente pode. Não necessariamente. Não é necessariamente o fator humano. Por exemplo, eu vou dar um exemplo que não tem o fator humano. Raízes de uma planta são uma rede complexa, já foi provado. Certo? E por que as raízes de uma planta? E aí você vai ver esse princípio para todos os organismos, para tudo. Porque a lei que forma a rede complexa é, primeiro existe essa, que quanto. É assim, nas raízes de uma planta, quanto mais conexões aquela parte da raiz tem, mais. É a mesma coisa dos aviões, mais. Importante ela é na parte da circulação, mais conexões ela tende a fazer ali. E aí é uma rede complexa, foi provado isso. Então, a gente pode dizer que coisas que interagem com o mundo real, elas têm mais tendência a ser complexas, certo? O que não é do mundo real? Às vezes o cara fez um software ali que gera um negócio. Tem pesquisadores dessa área tentaram gerar uma rede aleatória. Faz um software que aleatoriamente sai conectando coisa com coisa. E isso não é uma rede complexa, já foi provado. Eu li um artigo, acho que foi na National Geographic ou na Nature, que eles pegaram musgo e conseguiram resolver o problema do cacheiro viajante com musgo. Ah, então, né? Em tempo linear. Os fungos, né? Não é? Fungos, sei lá. Daí eles mostram assim que um fungo que ele não tem o sistema central nervoso, mas ele consegue resolver o cacheiro viajante. Pô, se você achar isso em redes, assim, vai espalhando redes e. Não, isso é interessante. Eu vi esse
É esse negócio do fundo. É exatamente isso. Eles compararam o crescimento com o metrô de Tóquio. É, também tem isso. Né? Eles colocam comida assim, nos pontos. Eles pegam o mapa do metrô de Tóquio, pegam os centros mais populosos, colocam comida e daí eles mostram que o muso cria uma rede muito similar à rede de metrô de Tóquio. Que legal. Não, você sabe que eu vi no TED Talks recentemente uma palestra falando de uma empresa que orienta empresas inovadoras a buscar soluções se inspirando na natureza, tá certo? Porque eles estavam falando, por exemplo, eu achei o exemplo dele sensacional, ele disse assim, árvore, tá? Vocês, não sei se vocês sabem como funciona o sistema de uma árvore para a água sair do solo para ir até as folhas. Ela não consome energia, né? Vocês sabiam disso? Sim. Eu só descobri isso recentemente numa oficina que eu fiz lá no museu com as crianças, que eu fui com elas para o centro. E o cara falou, eu falei, pô, eu nunca soube disso. Não tem energia envolvida. A água sai do solo, vai até as folhas e não tem energia envolvida. Certo? Então, a árvore já resolveu isso. Só que a gente gasta energia para bombear a água até as casas. Você entendeu? Aí o cara diz assim, pô, será que você não pode tentar entender que, como é que a árvore faz isso e tentar aplicar o mesmo sistema? Então, na verdade, o que acontece é, a natureza, pela seleção natural, ela teve milhões de anos para selecionar soluções para os problemas, que é o lado do fungo, que é outra coisa, certo? Então, por que, que a gente não pega esses problemas e olha, né? E você quer ver uma outra coisa que é interessante? As conexões dos neurônios do cérebro são uma rede complexa, tá? Porque depende, tem outras características que eu vou mostrar, certo? As conexões entre as proteínas, tem até um slide mostrando aqui, ó. As conexões entre as proteínas, elas são uma rede complexa. Alguém pode me dizer por que isso? A explicação é essa. Então, quanto mais antiga uma proteína, não é? Mais a tendência dela ser reusada. Certo? O que significa ser reusada? É criar novas conexões. Tá certo? Então, você criar novas conexões. E por que é importante? E vamos entender aquela rede do rich gets richer. Se eu tenho mais conexões, significa que eu estou presente em mais processos do corpo humano. A minha proteína é usada em mais coisas no corpo, tá certo? Se eu tenho mais funções no corpo, eu tenho mais chances de estabelecer novas funções, porque eu estou presente em mais processos do corpo, tá certo? Não é bonito isso? Isso é muito bonito. Isso se chama ciência das redes. Mas quando é que isso vira ciência? Só saber isso é suficiente? Não, ainda não é suficiente. Mas a gente vai chegar lá, tá certo? Então... O que as pessoas começaram a pensar foi o seguinte, será que só olhando a rede, tá? Só a rede, sem saber o que tem nela, eu consigo descobrir coisas, tá? Aí a gente começa a se aproximar da ciência das redes, tá? Então, deixa eu trazer aqui uma questão interessante para vocês. Então, uma das perguntas que as pessoas faziam e fizeram por muitos anos é: as redes sociais são aleatórias? Certo? O que significa uma rede aleatória? Significa que, digamos que as características das pessoas fossem a razão de nos fazermos nos relacionar com as outras, que é o que a gente acredita que é, né? Eu me relaciono com alguém porque eu tenho afinidade com aquela pessoa, etc. Provavelmente essa rede seria próxima a uma rede aleatória, porque a chance de eu me relacionar com várias pessoas seria mais ou menos igual, tá certo? E o gráfico, quando você tem uma coisa aleatória, deveria ser mais ou menos assim. Se você imaginar que no eixo horizontal você tem o número de relações, que nem aquele gráfico que eu fiz para vocês do Rich Gets Richer, né? Aquele gráfico é uma decrescente, concorda? O gráfico aleatório, ele vai nessa direção,
Vamos supor que no horizontal eu tivesse o número de relações, tá certo? Eu teria que ter muito pouca gente que tem muitas relações, tá certo? E você teria aqui uma média, que a maioria das pessoas seguiria mais ou menos isso aqui. É a média, tá? E muito pouca gente com poucas relações, tá certo? Tá. Deveria ser assim, não é? Porque todo mundo conhece a curva de Gauss, né? Todo mundo sabe que é uma curva de Gauss. Como é que está a estatística de vocês? Tá certo? Que é, inclusive essa máquina é bonita. Eu vi isso num laboratório de física. Você solta uma bolinha lá de cima e você tem uns pregos. Tem uma chance da bolinha bater no prego e desviar. Então a bolinha começa pelo centro. Então, qual a chance da bolinha bater em todos os pregos e vir parar aqui? Só uma, né? A maioria delas, a tendência é cair aqui no meio. Então isso é uma curva de Gauss. Então qual é a chance? Assim, qual é a chance da pessoa ter muitas relações? É fora da média. Ali as pessoas geralmente se comportam. Então todas as coisas, todos os fenômenos que podem se comportar parecidos com um fenômeno aleatório, tá? É uma distribuição de notas de uma turma. Pode ser uma curva de Gauss. Não é que as notas são dadas aleatoriamente, mas é que o comportamento que descreve o que vai fazer o aluno tirar uma nota X é um conjunto tão complexo de variáveis que eu consigo, às vezes, construir uma curva baseada numa aleatoriedade. Vocês entenderam isso ou não? Bom, a questão é, se fosse aleatório, tá, existe um problema que é clássico nas redes complexas, que se chama predição de link. Que problema é esse? O que é uma predição de link? Dado que eu tenho uma coisa modelada numa rede, será que eu consigo predizer qual é a próxima conexão que aquela rede vai ter? Vamos tentar entender o que eu estou dizendo. Vamos pegar qualquer um dos que vocês estão falando. Dados os aeroportos e as conexões, será que eu consigo predizer qual vai ser a próxima rota que uma companhia aérea vai fazer? Dados as redes sociais, será que eu consigo prever a próxima relação que uma pessoa vai estabelecer? Será que eu consigo prever a próxima conexão? Então, tudo isso remete a um problema de predição de links. Tudo isso que vocês falaram como redes pode ter um problema de predição de link. Aí a grande pergunta é, dado esse candidato, né, a link, esse nó candidato a link, tá certo? E vamos supor que eu tenho quatro outros nós, tá, que poderiam se relacionar com ele. Tá? Tem duas formas de interpretar esse problema. A forma número um é, a rede não influencia na escolha. São as características de cada nó que decidem se ele vai se conectar com esse, com esse, com esse, com esse. Tá certo? Então, eu poderia dizer que há chances iguais entre todos eles, e depende da afinidade das características, tá certo? Então eu poderia antigamente pensar uma rede social assim, ou eu poderia antigamente pensar, Campinas tem um grande aeroporto, porque Campinas é uma cidade de sei lá o que, blá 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 blá. Na verdade, realmente, Campinas é uma grande cidade, mas será que é por isso que tem tanta conexão? Então a pergunta é, são as características inerentes dos nós que vão fazer esse cara escolher a próxima conexão? Tá? Essa é a pergunta. Ou eu poderia ter uma outra forma de pensar, que é o seguinte, então todos são iguais. Então isso é o que a gente chama de agnóstico à rede. Eu não acho que a rede interfere. Tá certo? A outra abordagem é, não. A depender das características da rede, tá, eu posso mudar a chance de conexão nesse cara. Não quer dizer que a rede é o único determinante. Não quer dizer, tá certo? Mas quer dizer que a rede é um determinante forte, ou grande, influente, ou às vezes o mais determinante para quem vai fazer a próxima conexão. Se eu for, se eu não for agnóstico, se eu achar que a rede interfere, quem desses nós você acha que é mais provável que ele se conecte? Azul, esse aqui, esse é o mais provável, tá?
tem um número, se olhar só o número de conexões, a gente vai ver que esse e esse tem iguais, probabilidades iguais. Mas depois eu vou mostrar outras dimensões da rede que fariam de cá. Então, é isso que é a ciência das redes. E note que eu estou falando de nós-nós, e esses nós-nós poderiam ser lugares onde tem conexão aérea, neurônios, raízes, qualquer coisa. Então, eu começo a analisar as redes independente do que tem nelas. E isso é muito interessante. Tá certo? Então, a área das redes complexas, elas vão pegar problemas do mundo real e modelar como redes. Tá? Elas têm que ter uma topologia não trivial, que é aquilo que eu acabei de mostrar para vocês. Que é, o comportamento não pode ser aleatório. Tá? Não é as conexões não são aleatórias, mas também não são lattice, que é todo arrumadinho. Tem uma lei por trás dessa informação que a gente está tentando definir aqui. Tá? Ela pode ser usada em vários domínios, tá certo? E se descobriu, e é uma descoberta recente, que tudo isso que eu estou falando para vocês é muito recente. Não se sabe disso há 30, há 2 séculos atrás, ou há 20 séculos, não. Nas últimas uma ou duas décadas, não, desde a década de 90, mais ou menos, final da década de 90. Não, início de 90. Então, é recente isso, tá? Não tem 20 anos que os caras estão mexendo nisso aí. Então, o que a gente chama de lattice, que é uma rede assim, isso não é uma rede complexa. Porque é uma rede que tem uma construção igualzinha, seguindo um algoritmo básico. Ele não tem nada de especial. Isso é o que a gente chama de lattice. Isso não é rede complexa, tá certo? Então, o grau de distribuição é o que eu acabei de falar para vocês. Né? Então, o grau de distribuição não é assim. Né? Não é uma oceana, tá? Outro exemplo de rede complexa é a internet. A internet é uma rede complexa, tá? Pelas mesmas razões que companhia aérea e outras coisas, né? A gente precisa, quanto mais conexões, né, mais chances de ter novas conexões, porque o cara é um hub, o cara é um cara central, etc, etc. Tá. Então foram feitos vários estudos em várias áreas, por exemplo, internet, colaboração de ator movie, seria cineasta, não sei. Ou então, coautoria de artigos na física, ou coautoria na neurociência. Eles pegaram várias redes e foram vendo que todas essas redes tinham esse comportamento de uma power law. Né? E aí, na ecologia, tá? Esse vídeo aqui é um vídeo sensacional, certo? Você já viu esse vídeo? Não, não. Oi? Deixa eu ver se eu consigo botar isso.